Salve, salve, sobreviventes, sejam todos bem-vindos para mais um dia de sobrevivência aqui, mano. Estamos de volta aí no Stranded Deep, né, mano? Perdido aí numa ilha, mano, bati meu recorde, mano. Hoje eu já vou fazer 5 dias vivo numa ilha deserta, rapaz. Graças, mano, que milagre. Só que eu tô indo com problema, cara, um problema muito sério. Olha aí, galera, eu levei aquela picada de cobra quando nós fomos na outra ilha lá, né? E aqueles javali desgraçados, mas virou uma nojeira, né, mano? Então eu tô com farta de água, galera. E olha só, eu tenho dois bagulhetes de água aqui, ó. Eu até fiz errado aqui, ó. Só que me deram a dica, mano, do seguinte, que se eu usar essas bagaças aqui, mano, ó. Cadê a aqui, ó. Quanto mais coisinha nós botar, ele vai fazer água mais rápido. E eu não sabia desse detalhe aí das palmeiras, galera. Se você botar... Eu acho que essas folhinhas aqui também, ó. Deixa eu ver aqui, ó. Essas coisinhas de yuca aqui, mano. Ó, se eu não me engano... Ai, mas deixa eu pegar aqui. Se eu não me engano também... Né, segunda dica aí de uma colega aí que joga o game, me deu essa dica aí, mano. Ó, a gente vai colocando aqui, ó, as folhas de yuca. Ó, mano, e ó lá, já temos água, galera. Eu vou pegar ali mais uma rapidão pra fazer bem mais... Cara, agora a gente tá bem... Eu tô mais tranquilo, galera, porque eu achei que era só... pegar mais um aqui. Eu achei que era só quando a chuva, né? Só quando vinha a chuva. Ó, olha só. Mano, já deu um pouquinho de água, galera. Eu já vou conseguir tomar um pouco de água. Olha só. Aqui não tem nada. Nós vamos colocando, ó. E eu já vou pegar uma... Deixa eu ver se essa daqui dá. Acho que essa aqui também dá, palmeira jovem. Isso. E aí, galera, a gente vai conseguir sobreviver bem mais agora com água e comida, né? Porque comida, ó. Ó, ainda não deu água, né? Mas deixa eu ir ali rapidinho. Aqui já vai ter, ó. Olha só, galera. Já bebi água. Aumentou um pouquinho. A minha carne já tá ali no fogo. Já vou comer também, ó. Opa. Ó, comer uma água, comer uma comida, já aumentou, ó, daqui a pouco já vai ter água aqui pra nós, galera. E outra dica também que me deram, ó, aqui já tem mais um pouco, eu acho que as folhas de palmeira estão rendendo mais coisa, galera, mais água, vamos dizer assim, né. E eu achei que a gente precisava desse cantil aqui, ó, pra gente beber água, mas não, a gente pode encher ele de água e pra gente sair, né? Pra gente explorar, vamos dizer assim, né? Quando a gente for explorar. Ó, aqui ainda dá pra botar um pouco mais. Eu vou manter sempre abastecido isso, galera. E fora também que eu tinha um caixote, galera. Eu não sei onde é que foi parar aquele caixote que veio com nós aqui. Eu tenho que procurar. A gente sempre começa, fica um caixote de madeira, né? E aí... Eu não lembro o que, que eu fiz com esse caixote aí. Ó, beleza. Ó, já temos... Nossa, mano, ó. Já aumentei bem a sede dele ali. Bacana, bacana. Eu quero ver agora, galera. É o seguinte. Eu queria falar... Ó, deixa eu ver aqui. Abrigo. Fogueira. Fogueira com espeto. Destilador de água, beleza. Fogão improvisado, mano. Não precisa de um... Ah, eu não achei esse latão ainda não. Defumador de carne. Tá, é outra coisa. Eu queria ver o bagulho. Olha, mano, estante. Deixa eu ver o que, que eu preciso. 3 tábuas. Ah, eu tinha achado... Deixa eu botar o caboclo pra dormir aqui.
É, eu tinha achado uma. Ah, esqueci de apagar o fogo, galera. Apesar que madeira tem. Beleza, agora são 5h55. Deixa eu ver como é que tá a água. Olha. Olha só a velocidade, galera. Aqui, ó, vou botar mais ali. Ó, aqui já deve ter mais. Olha aí, mais um pouco. Muito bem, galera. A comida já tá bem. Eu vou sempre deixar abastecido isso aqui, mano. Eu acho que as folhas de palmeira grande dão água melhor. Eu só vou deixar. Eu lembro que eu tinha passado por tábuas em algo. Ali, galera. Achei. Pra gente deixar as ferramentas, né? E os que a gente. Não só as ferramentas, mas o que a gente achar. A gente não precisa deixar jogado, né? Na praia. A gente pode. Cadê aqui? Muito bem, galera. Muito bem. Show de bola. Agora a minha missão. Nossa, mano, agora nós estamos tranquilão. O que que eu quero fazer, galera? Eu quero ver os antídotos aqui, ó. Que eu preciso fazer o gancho? Galho, dois galhos. Será que aquele gancho eu posso. Ó, tábuas. Ah, mano, deixa eu ver se consigo fazer a prateleira. Uma. Vamos dar mais uma volta aqui. Se eu não me engano, eu tinha avistado umas ali, ó. Ali, ó. Duas tábuas. Eu vou me ajeitar, galera, para nós começar. Opa, aqui é uma. Não, pra. Olha lá, mais uma tábua. Beleza. Achemos três tábuas. Ó, a gente pode pegar também, ó, e levar, né? Mas eu vou pegar aqui. Eu acho que agora nós estamos tranquilo com água e comida, né? Vamos ver se eu consigo fazer a prateleira. Opa, fizemos, galerinha. Deixa eu ver onde é que eu vou botar. Pra não ficar muito. Um ponto mais ou menos estratégico. Vou botar aqui do lado da. Não, mas vai ficar. Nossa, mano, a gente fica meio perdido quando quer fazer uma coisa. Apesar que depois. Deixa eu botar aqui, ó. Apesar que. Ave Maria, mano. Agora a gente pode pegar aqui, ó. Tipo, eu acho que a gente pode pegar. Como é que eu faço pra largar? Ah, é segurar a bolinha. Eu acho que eu posso. Deixa eu ver aqui como é que funciona. Estante de. Será que eu tenho que largar? Deixa eu ver. Pegar a faca. Não. Como é que eu faço para largar aqui? Só largar aqui em cima? Ah, é só apertar a bolinha, galera. Oi, que doido, mano. Mas ficou um trem meio. Meio bugadão, ó. Deixa eu ver. Cadê minha. Aqui. Bom, eu acho que é assim, né? Agora eu vou tentar fazer o gancho, galera. O que que eu preciso? De dois galhos. Deixa eu ver se eu faço mais um galho aqui. Deixa eu olhar de novo. Olha aí, ó. Tamo tranquilo. Eu vou procurar ficar mais na sombra, mano. E lembrando, galera, que esse jogo aqui, o Stranded Deep, cara, é muito bacana, galera. A gente apanha um pouco no começo, mas isso aí é normal como todos os jogos, né? E ele vai estar de graça, galera, agora esse vídeo tá sendo gravado agora no mês de maio, né, mano, 2021. Ele vai estar de graça pra galera adquirir o game aí. Olha aí. Você armazenou material inflamável na sua mochila?
Ai, mano, eu fiz material inflamável, mano. Não faz isso comigo, não. Cadê aqui o bagulho? Era esse aqui, mano, que eu queria fazer. Material inflamável. Carniça. Será que tem como eu desmontar ele? Não tem. Infelizmente não tem. Galera, eu não sei se é assim mesmo que fica, ó. Deixa eu ver. Caramba, cara, como é que eu vou fazer pra. Como é que eu faço pra coisar? Ai, galera, vocês vão ter que. Vocês vão ter que me dar uma dica aí de como é que eu faço pra usar essa estante aqui, ó. Que não tá certo essa. Essa faca. Essa faca ali não, hein, mano. Bom, deixa eu pegar. Ó, eu tinha quebrado uma árvore aqui, né, mano? Onde é que foi? Foi aqui. Ah, agora eu não erro não, mano. Gancho. Nossa, mano, eu fiz de novo material inflamável, mano. Ave Maria, cara. Não faz isso comigo não, Lucas. Eu tenho que abrir o menu de novo e vir aqui, ó. Ai, cara. Que puta sacanagem, mano. Deixa eu cuidar aqui da coisa, né? Ai, cara, que janho, mano. Peguei e olhei só a imagenzinha e. Será que eu consigo fazer um? Não. Eu não me liguei, galera. Ai, cadê minhas árvores agora? Acabou, cara. Essa ilha aqui é muito pequena, mano. Aqui, achei um. Uai, o que que eu peguei ali? Eu peguei alguma coisa aqui, hein? Ah! Batatas! Deixa eu ver aqui agora. Ah, agora eu não vou errar, mano. Gancho leve. Aqui, ó. Gancho. Mas pra que. Não, não é gancho que eu quero fazer. Oh, diacho. Fiz, ó. 200 negócios de material inflamável, galera. Ó, já acabou. Mas tá cheio de água. Vou beber agora, não? Eu ainda tenho uma comidinha, tenho os cocos aqui. Beleza, então o que que é a minha ideia agora, galera? Eu queria fazer estante de recipientes. Ah, mas será que é só esse bagulho aqui, ó, por exemplo? Deixa eu ver. Não. Não entendi não, galera. Ó, a faca ficou ali, mas deve ter algum esquema aqui que a gente pode mexer para botar nos andar bem, bem certinho, né? Não, não deve ter muito mistério isso aí, não. Beleza, então vamos ver aqui. Eu queria fazer aquele negócio pra. Como é que fala aqui, galera? Não. Não, deixa eu passar um. Ah, aqui, galera, pomada de aloe. E eu quero fazer também. Talas, não. O antídoto, galera. Eu preciso de. É, esse eu tenho. Gaze, pra que é isso? Tá, eu vou fazer. Eu acho que vou fazer o de aloe. Deixa eu fixar. Aloe Vera 2. Eu acho que deve ter isso aqui, mano. Se eu não me engano, é uma florzinha rosa. Isso aqui, mano, ó. Mantém distância dessa desgrama aqui, ó. A não ser que você já tenha o antídoto, né? Eu queria, ó, longe disso, mano.
pomadinha de aloe que é pro sol, cara. Pra gente, caso tenha uma insolação ou alguma coisa. Vamos dar uma explorada aqui, né, mano? O problema é que tem uns... Eu não sei, galera, como é que a gente faz pra usar... essas outras bagaças aqui, mano. Ó. Olha ali, mano. Ó. Uma garopa. Mas também eu já... Olha, mano. Tem um... um barco aqui, galera. Ó. Opa, matei. Ó lá, tem um tubarão. Que legal, mano. Será que tem umas coisas aqui nesse barco que dá pra gente usar? Cadê? Eu vi outra garopa por aqui. Vamos, vamos, vamos. Sobe, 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 sobe. Tá ficando sem ar. Cadê minha garopa? Ah, aqui, mano. Lança de pesca. Você armazenou a lança de pesca na sua mochila. Ah, mano. Eu acho que eu vou... Opa. Cadê minha garopa, mano? Eu matei ela. Ah lá. Ei, eu vou ter que ir lá buscar ela. De jeito nenhum que eu vou deixar ela pra trás, mano. Já vou pegar e já vou carnear. Ali, ó. Tomara que não venha tubarão. Olha, cara! Que legal, mano. Eu consegui atirar a lança. Eu não sabia, rapaziada. Vamos subindo aqui. Deixa eu pegar a mão aqui. Aí, vem. Vem a garopinha. Mano, agora com água. Olha lá a ilha lá. Com água, peixe. Eu vou tentar usar depois aquela lança bem certinho. Mas é... eu não sabia que eu tinha aquele negócio lá, cara. Vai, homem. Aqui tu já fica de pé, rapaz. Mano do céu. Olha o naviozão que a gente... deixou lá atrás, cara. Eu vou ter que dar uma explorada naquele navio lá, hein, mano, velho. Olha aí a garopona, mano. Meu Deus do céu, mano. Isso é maior que eu, rapaz. E o que, que nós vamos fazer? Ah, eu vou precisar da faca, cara. Vem aqui, garopo. Vem aí. Garopo, garopo, garopo. Olha isso aqui, mano. Eita. Só essa parte aí, mano, dele pegar o peixe que ficou meio a desejar, né, cara. Meio esquisitão, mas beleza. Nosso acampamento tá crescendo, mano. Eu não... Ah, mano, eu não acredito que eu fiz a prateleira e não tô conseguindo usar. Cadê o peixe? Cadê o peixe agora? Uai, mano, perdi a garopa. Preciso esfolar ela. Galera, vocês acreditam que eu não tô achando... Ah, olha o tamanho da butuca aqui, mano. Mas eu já vou botar um peixe agora, rapaz, ó. Ixi. Sumiu. É, eu tô com um negócio de insolação um pouco judiado, galera. Eu vou dar uma refrescada. Cadê aqui, ó? Tinha que ter botado todos os bagulhos de água. Mais um. Beleza. Vou pegar o peixote aqui, mano. Quatro, cara. Beleza. Só que antes eu acho... Será que dá pra mim fazer alguma coisa no fogo? Fogueira vazia. Ah, não. Aqui é pra pegar. Deixa eu... Vamos ver aqui. O que vai dar pra mim? Tô com dois piques, vamos ver. Opa, enchemos.
Eu já vou botar aqui, galera. Ué, a fogueira está sem combustível. Uai, o problema é que agora eu não tenho mais o. Eu vou deixar esta marreta aqui. Mano, não sei se é assim que deixa as coisas nessa prateleira, não, mano. Eu tinha que achar essa. Mano do céu, que legal. Agora eu sei. Eu sei, eu não sabia, galera, como é que fazia pra tirar. Agora eu sei, ó. Que legal, mano. Eu posso pegar aquele javali filho da mãe, cara. Ó, ela fica nisso aqui, galera, ó. A coisa de Aloe. Eu vou dar um. Uma corrida aqui em volta. Pra ver se a gente acha. Nós estamos. Ó, aqui tem nada, mano. A gente tá bem escasso de pedra, cara. Quase nada de pedra, galera. Acabei com todas as pedrinhas. É só mesmo pelo esquema da insolação que eu queria deixar sempre uma pomadinha reserva. É, mano, ferrou. Que hora que são agora? 15h56. Eu queria achar madeira, cara. Ah, vou pegar ali, mano. Não vai ter jeito, não. Você lembra por que que eu fiz essa bagaça aqui? Não posso destruir isso. É o suporte de outras construções. Ei, mano. Não dá pra me queimar tudo isso aqui, não? Aqui, cara, ó. Aloe Vera. Um coco que eu levei na nossa viagem. Outra coisa que eu queria fazer também, galera, é um cinto. Deixa eu ver aqui. Isca flutuante, vara de pesca. Ah, aqui, mano, ó, o que me deram a dica. Machado aprimorado, enxada bruta, arco bruto. Nossa, mano, olha o tanto de coisa, cara. Lança aprimorada. Eu preciso de ferramentas de pedra e couro. Ih, tá fora nossa alçada, mano. O couro principalmente. O que que eu preciso aqui? Suporte de coturno, couro cru. Eu sei que tem um bagulho aqui, mano, que é esse aqui, ó, tecido. A gente vai precisar de tear e folhas fibrosas. Mas como que eu construo um tear? Eu sei que nas dicas aí que a galera me deu, tem como construir um tear, mano. Aqui, deixa eu ver o que a gente precisa. De 6 galhos e 4 amarras. Muito bem, vamos correr atrás disso aí, cara. 6 galhos. Deixa eu já até botar ali. Porque o tecido vai ajudar nós em bastante coisa, galera. Deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Não é tecido. É um tear. Aqui, deixa eu fixar ele. E eu já vou. Será que eu consigo fazer umas. Deixa eu beber uma água. Eu lembro que eu tinha uma. Que eu tinha um bagulho jogado no chão aqui, uma. Cadê ele? Eu já vou pegando aqui. Opa. Aqueles. Cadê? Acho que tá aqui, mano. Aqui, ó. Será que eu consigo. Ah, aqui as folhas. Vamos ver se eu consigo fazer umas coisas. Eu que deu na minha ideia que eu pensei. Acho que dá pra fazer. Ah, isso, garoto! Dá pra fazer galhos, mano.
Que legal, cara. Que legal. Obrigado, senhor. Cinco, falta só mais um. Aqui! Mas sem espaço. Deixa eu guardar esse bagulho de aloe aqui. Só que eu vou ter que fazer a. Nada a ver, mano. Olha aí que doido. Putz, mano, vai ficar assim. Deixa eu. Ai, cara, eu vou ter que fazer fogo, senão eu tô perdidão, mano. Deixa eu botar aqui, ó. Agora eu vou pegar as folhas de yuca. Nossa, cara, não tô enchendo. Ai, cara, e agora? Como é que eu enxergo aqui? Ah, aqui. Galera, sem mentira, eu não tô enxergando. Tá. Eu acho que tá aqui. Nossa senhora, mano, vamos ter que. Aí. Vamos fazer um fogo aqui que daí já vai. Já vai clarear, mano, ó. Errei! Olha lá, ó, a carnona lá já, ó. Cê tá doido, mano, velho. Beleza, agora eu vou pegar aqui o machado. Aqui, né? Não, mano, onde é que eu quebrei os. Aqui, opa! Já vamos rachar mais essa aqui. Plantio, mano. Cara, eu tô indo. Tô indo por rumo, galera. Ah, mas ficou uma pra trás lá onde eu tinha. Onde eu tinha picoteado uma, hein? Ah, agora ficou de noite, eu me perdi, galera. Cara, eu tenho realmente que saber como é que faz. Foi ali, não foi? Foi aqui, cara. Ficou uma pra trás. Bom, falta só mais uma. Agora já são 19h24. Eu vou salvar aqui, galera, porque nós estamos muito bem. Nós estamos indo muito bem agora, mano. Com água e comida. Tá bem bacana, cara. Eu aprendi agora, né, como eu falei pra vocês. O esquema da. Eu gostei lá, cara, eu já me deram a dica, tem que explorar mais o mar, né? Então eu vou ter que começar a explorar bem mais o mar. Mas agora eu vou tentar fazer esse tear aí. Ah, eu vou ter que fazer a corda, mano. A corda eu preciso de 4 iucas, beleza. Pai, o pior é que eu usei tudo as iucas. Ah, mano, quando cai aqui é cruel, hein? Ó, um coco aqui, ó. E de noite ainda, tudo. Tudo horrível pra nós enxergar. É só nesse jogo mesmo, hein, mano? Pra nós subir em cima do. Será que se eu continuar batendo aqui? O que que acontece? Acho que nada. Tá, então eu vou. Aqui, ó. Uma amarra eu já fiz. Duas amarras eu já fiz. Vamos correr. Eu acho que as folhas fibrosas pequenas. Aqui a gente também consegue fazer a. Folhas fibrosas. Olha lá, deixa eu ver. Não, tem que ser as de yuca mesmo. Eita, mano, agora ferrou. Achei que a palmeira jovem dava pra fazer. Eu acho que eu vou pegar. Muita coisa, galera. Eu podia deixar esse. Deixar aqui, ó.
Não, vai quebrar meu coco, rapaz. Eu vou deixar ele ali, já que eu não... Ah, mas esse aqui... Já bebemos. Agora ferrou, galera. Eu precisava de mais 4 folhas de yuca. Eu acho que eu vou fazer o seguinte, ó. Não vai ter jeito não, mano. Eu vou pegar aqui mais a... Mais uma carne aqui de garopa. Acho que só cabe duas. Ah, não. Cadê? Combinar. Ah, mano, não tem mais espaço aqui. Ah, opa, cadê? Não, só tem para extinguir. Acho que não dá mais mesmo. Ó, aparece ali para combinar. Não. Não aparece. Deixa quieto. 60% de uso. Beleza, de comida tá ok. Vamos quebrar isso aqui, né? Aí, ó. E eu vou pegar esse aqui. Tudo bem, enchemos ali. E agora a corda, mano. Eu tenho duas. Que jossa, mano. Eu não consegui usar essa. Eu não consegui usar essa prateleira, galera. Quer dizer, ficou aí, ó. Vai ficar assim mesmo, mas eu acho que não é assim não. Tem algum segredo. O que que eu vou fazer? Não, não é. Essa aqui é a palmeira jovem? Folhas fibrosas. Então, como eu não posso usar ela na... Eu vou botar aqui. A gente está se preparando, galera, pra... Olha só, ele já está com sede, mano. O bom era a gente depois arrumar um bagulho pra estocar a água, né, cara? Tá, eu vou ter que utear, então me falta um galho e 2 coisas. Eu acho que eu vou em busca, mano, dessas duas. Olha aí o caranguejo. Cadê minha faca? Deixa eu dar uma esfolada nele. É carne, né, galera? Ainda bem que eu achei, mano. Tá, o que que a gente vai fazer então agora? Eu vou pegar... Tinha que deixar esses galhos aqui, ó. Tudo aqui também. Ó, 1, 2, 3. Tem que ter 4 aí, mano. Tá, o que que a gente vai fazer então? Não, isso aqui deixa pra depois. Eu vou novamente aqui. Ó, deixa eu ver que hora que é. 23 horas, vai dar bem certinho. Deixa eu salvar. A gente vai tirar um cochilo pra avançar o tempo. Acho que vai dar certo o esquema que eu quero fazer, galera. Aí já apaga... Ah, mano, eu deixo... Eu esqueço de... Ó. Esses aqui, ó. Eu vou ter que acabar deixando aqui também, mano. Sou tão higiênico, ó. Não, mano, as moscas vão pegar... Ah, nós vamos ter que fazer um defumador de carne, galera. Cadê o defumador? Com certeza, mano. Fogão, defumador de carne. A gente precisa de um tecido, galera. Um tecido e a gente faz o defumador. Que se eu deixar a carne aqui, ela vai estragar.
Então, o que que eu vou fazer? Eu vou coletar. Não, meu amigo, eu não quero. Bebi. Bebi, beleza. E agora, mano, a gente vai então lá pro nosso bot. E a gente vai ter que ir pra uma ilha, galera. Não vai ter jeito. Deixa eu parar aqui. Deixar ele bem na beiradinha. Peguemos o remo. Mas daí eu não tenho espaço, cara. Eu preciso de. De folhas de iuca. E a gente vai pra essa ilha aí, mano. Temos água. O que mais nós temos? Água. Ah, temos comida. Não sei se é a mesma que eu vim da outra vez, galera. Que tinha um porco assassino miserável, né? Mas eu vou tentar pegar ali o que falta, mano. Eu queria alguma coisa mais. Um pouco mais rápido, cara. O problema é que eu não tenho a pomada do Aloy. Ah, mano, é tanta coisa pra pegar, cara. Eu tinha que ter deixado algumas coisas pra trás, né? A faca, pelo menos, a lança. Deixar só o bagulho de. Que eu acho que uma lança só naquele porquinho lá não vai. Não vai adiantar, não, hein, mano. Então eu acho que hoje o desafio é o tear, cara. Que a gente vai usar bastante tecido pras coisas, né? E o bom, mano, era a bússola, né? Que eu não sei onde é que eu enfiei a bússola. Eu acho que caiu aqui no mar quando eu virei o bot. Ferrou, mano. A fita também, que é muito boa para consertar as coisas. E isso foram me informar depois, né? Que é aquela fita que a gente vem no início, se você vai iniciar o game aí, mano. Não perca a bússola e nem a fita, mano. E é muito importante esses dois aí. Porque assim você se orienta na bússola para você voltar para a mesma ilha. Você corre o risco, mano, de você ir para a ilha que não é sua, mano. E temos muito, mano, muito que explorar mesmo. Falta o fundo do mar ainda que eu mal explorei. Vocês viram que tem um navio, né? Tem todo o marzão aqui, cara, das ilhas pra gente explorar. Ah, mano, aqui é aquele javali assassino, mano. E se eu fazer um defumador, mano, eu posso armazenar as carnes. Não preciso ficar carregando comigo, né? Vocês viram que a varejeira ali já veio, né, cara? E a carne de peixe, é bom você dar uma variada também na carne de peixe, no caranguejo. E o javali, que é um nutriente a mais, né? Porque as carnes dá diferente. Dá diferente consistência ali no reloginho, na tua vida, né? Algumas você come e já enche inteiro. Então, pouca coisa que você come já te dá bastante coisa, né? Bastante energia e coisa e tal. Essa ilha aqui é amaldiçoada, galera. Só que agora eu tenho a lança. Só que eu tenho uma lança só, né, mano? Eu não sei se eu tenho que fazer 3, 4 pra tirar, né? De repente eu vou fazer umas 3, 4 e levar junto assim quando a gente for nessas outras ilhas, né? É essa aqui, mano. Tomara que eu ache as folhas de yuca pra mim levar. E se eu não achar, cara, eu vou apanhar tudo aqui dentro do bote. Ô, mano, é ruim isso aqui, ó. Beleza. Deixa eu trazer o bot aqui. Muito bem, vamos ver como é que nós estamos, ó. Temo tranquilo. O que que eu vou fazer já para desocupar? Eu podia ter pegado um só, né? Eu já vou ficar com a lança aqui. Ah, mano, de repente a lança de pesca. Eu vou ficar meio de olho aqui, galera, porque tem uns. Olha só. Eu vou no objetivo, galera, que são as folhas. Olha uma cobra ali, mano, ó.
Será que eu consigo pegar uma cobra? Olha lá, que cobra louca, mano. Tá, foco, Lucas, foco, que aqui você lembra que tem um porco assassino. Olha ali. Não, não é essa, não. Será, cara? Olha lá! O porquinho. Olha o caranguejo do mal. Porquinho fugiu com a minha lança, cara. Que é isso aqui? Lança bruta, mano. Eu vou tentar pegar aquele porco. Mas eu queria ficar longe daquele caranguejo. Venha, porquinho. Olha lá, o porquinho. Nossa senhora, mano. Quantos testes será que eu preciso pra matar aquele porco, mano? Dá até dó do bichinho, mano. Olha lá! Cadê ele? O que é isso aqui, mano? Será que é tecido? Não é tecido, não, hein? Deixa eu ver se essa aqui dá pra tirar nele, mano. Ah, mano, que cagada. Fique longe. Vem aqui, porquinho. Ah, galera, eu entendi, ó. Volta aqui, porco miserável. Ave Maria, mano. Se esse porquinho eu já tô morrendo assim pra. Galera, eu vi uma coisa ali que vai me deixar. Olha aí! Olha lá, mano. Um tecido, galera. Ai, eu vou pegar, mano. Muito bem, muito bem. Cadê o porco? Deixa eu dar uma resfriada aqui rapidinho. Eu vou ter que pegar esse porco agora. Olha aqui, olha ele aqui, ó. Ah, mano, eu tenho que pegar minhas lanças de volta, senão eu não mato esse bicho, não. Ou será que, tipo assim, eu tenho que ter umas quantas lanças fincadas nele? Ave, mano, eu vou lá pro meu objetivo logo. Que é isso aqui? Um galho. O galho eu posso fazer lá. Beleza, conseguiu o tecido. Tecido vai ajudar nós aí, né? Ai, mano, uma corda. Como é que eu pego essa corda? Ah, mano, uma corda aqui, cara. Não. Peça de combustível de veículo, cara. Fita adesiva. Pano. Você tá doido, mano? Eu vou levar esse caixote aqui comigo, rapaz. Cadê? Tá lá do outro lado, será? Tá, a cobra tá ali. Nossa, mano, eu vou fazer a feira aqui, galera. Já vou pegar ali a coisinha de aloe vera. Aqui estou, garoto. Vamos levar tudo, mano. Agora tem que achar o porco, mano. Ai, cara, eu preciso achar aquele porco amaldiçoado, cara. Que é isso aqui? Pinheiro pequeno? O que que faz com pinheiro?
Bem que podia ser folhas fibrosas, né? É galho, rapaz. Aqui, mano. É esse bagulho aqui, ó. Que a gente precisa pra fazer o. A juca. Olha lá, o porco tá lá. Cacete, mano. Olha, aqui, mano. Uma corda, o que é isso? Ferramenta de pedra. Ah, não, mano. Eu vou ter que comer. Mas apesar que eu não tô com. Vou comer assim mesmo. O que que é essa ferra? Ah, mano. Daí sim, né? Fez eu comer o bagulho por conta que. Ah, mano. Caguei agora. Ai, cara. Cadê o porco? Mano, como é que eu vou pegar? Cacetada, mano. Deixa eu ver se agora eu. Matei, rapaz! Vou dar aqui, meu. Aí agora eu tô cheio da bagaça, mano. Como é que eu vou levar esse porco, mano? Tadinho, vou ter que deixar o porco aí, cara. Que merda, mano. Uai. Que de uma égua. Tá, eu vou ficar um pouco na sombra. Rapaz, o tamanho do bicho aqui. Tá doido, mano. Ai, cara, que dó. Matei o porquinho. E não vou conseguir levar ele, mano. Que é isso aqui, mano? Cadê as folhas de yuca, mano? Não tem folhas de yuca aqui. Dó do porco, cara. Eu vou ver se eu levo o porco. Olha aí, mano. Eu rodeei isso aqui e não tem. Vamos dar mais uma volta. Aproveitar que a gente tá aqui. A gente saiu onde a gente tava, né? Deixa eu ver o que eu precisava pra fazer o tear mesmo. Um tecido. Não, esse é defumador. Tear. Seis coisas e quatro cordas, né? Ah, aqui, mano, achei. Ai, cara, obrigado. Só que o que que eu vou ter que fazer, mano? Infelizmente, eu vou ter que deixar a carne. Que pecado, mano. Tudo pra mim fazer os maldito coisa. Deixa eu ficar aqui no sol, que daí vai. Aí, ó, vai aumentando. Mas o que que eu posso fazer? Eu posso vir aqui também, ó. E feito na mochila, né? Falta quatro, mas quanto é que eu tenho? Duas. Opa. Não, mano, cadê meu machado, mano? Ai. Uf, mano, tia. Ave Maria, cara. Tá complicado, galera. Tá osso. Tá osso, tá osso, tá osso, mano. Deixa eu ver o que eu preciso fazer. Eu preciso do defumador, galera. Eu acho que eu vou fazer. Não, mano, eu vou ter que fazer primeiro mesmo o tear, cara. Não vai ter jeito. Vamos. Não, pera aí. Vamos assim, mano, ó.
Eu acho que tá bom, galera. Depois eu venho com mais tempo aqui. Porque eu já peguei. Opa, opa, aí, beleza. Eu já peguei bem o necessário, né, cara? Até mais do que eu precisava. Pena que eu deixei o porcão ali, mano, o javalão. Eu vou tentar, galera, levar. Onde é que morreu o porquinho? Ali. Poxa, tadinho. A outra aqui. Nossa, cara, eu não sei se nós vamos nós podia migrar para essa ilha aqui, mano. Olha o tamanho dessa ilha, cara. Não é por questão de recurso, é por questão de maior mesmo. Tem até alguma coisa flutuando ali, mano. Caranguejão. Mano, cadê meu bote? Eu não gosto muito de ficar dando volta, mano, que vai ficar de noite. E eu acho que a gente não vai achar. Olha lá, minha ilha, acho que é aquela lá, cara. Cadê o bot? Ah, tá aqui. Ah, é aquela ali, ó. Ó, vocês viram, ó? Tem ilha ali, tem ilha lá, tem ilha lá. Então a nossa é aquela lá, ó. Que eu vim reto com o bot ali, né? E agora, mano? Será que eu volto pra pegar o porquinho? O problema é que vai ficar de noite, cara. Eu tô com medo de errar o caminho ali. Mas eu acho que a gente não erra, não, né? Não vamos deixar o porco pra trás, não, né, mano? É comida, cara. Quer saber, mano? Vamos pegar o porco sim, rapaz. Você tá doido? Opa, o que que é isso aqui? É galho? Vamos levar o galho também, mano, ó. Vamos deixar aqui. Ele tá com um pouco de sede, mas não precisa beber. Olha a sombra do bicho velho lá, parece um aborígene, mano, ó, correndo. Deixa eu ver antes que fique de noite, deixa eu ver que hora que é. 17. Ah, mano, eu me perdi no tempo aqui, galera. E não é muito bom ficar rodando de noite aqui sem fogo, sem nada, né? Foi por aqui assim que o porquinho morreu, não foi? Cadê você, rapaz? Ai, mano, eu achei que era por aqui. Ai, mano, o sol tá se pondo. Não é muito bom andar na água também, não. Ah, galera, ferrou, mano. Ferrou, ferrou, ficou de noite, mano. Putz, grilo, cara. Ah, eu acho que eu vou pegar, galera. Vamos voltar, vamos fazer o. O. Ai, mano, só quero chegar no bote ali. Não é aqui que tá o bot deve estar tá lá do outro lado. Putz, mano, que ilha massa, cara. Pode ser que de repente nós tivermos mais estruturado um pouquinho, mano. A gente possa migrar pra cá, né? Tá ali, mano. Olha lá a nossa ilha lá, beleza. Ele tá com um pouco de sede, já vou beber. Se tiver água, né? Não tem água, mano. Você é doido, rapaz. Cadê o remo? Que é isso aqui? Âncora flutuante. Beleza. Tô vendo lá, mano. Ó, a nossa ilha lá. É lá, mano. Cadê a ilha? Ali. Mano, é que eu tô jogando aqui. Olha só, vou explicar pra vocês já. Não estou me sentindo muito bem. Mas o que será que ele tá sentindo bem? Ali, mano. É ali, né?
E agora, mano, ó, é isso que eu falo pra vocês, ó. O negócio ficou tenso. Qual ilha a gente vai agora? Eu acho que é essa, mano. Deixa eu só fazer um negócio aqui. Ó, a gente veio. Não. Foi, a gente encaixou aqui. Então provavelmente é aquela ali. Qual que é essa aqui, mano? Não é essa, mano, que eu tô indo meio costeando a ilha. É aquela lá. Tem que ser, mano. Senão tamo fudido, cara. Vou arriscar. Por isso que é muito bom a bússola, mano. Muito, muito bom mesmo a bússola. Se não for essa, vai ser cruel, porque nós não temos água nem comida. E eu não queria voltar de noite, mano, por causa disso. Ó, eu tô vendo uma leve ilha ali, ó. Ali, ó, do lado. E essa aqui, mano. Deixa eu ver. Opa! Eu vou arriscar nessa, cara. Que merda, galera. Que merda que eu tô fazendo, mano. Agora que tá tudo bem, cara. Conseguimos ajeitar a água. Eu vou fazer um tear, mano. O tear é bem importante também, porque a maioria das coisas a gente usa tecido. Tanto é que depois a gente fazer um defumador, eu vou voltar lá. Vou pegar aquele porquinho lá, mano. Vamos fazer carne defumada. Não precisa ficar carregando carne pra estragar, né? Eu acho que é aqui. Senhor, benza que seja aqui, mano. Eu tô chutando, galera. E a gente já tem um. Já achei ali, galera. Eu quero depois nas outras ilhas pra gente juntar peças e coisa e tal, né? Ó, aquela eu acho que não é, porque a minha não tem muita. Não tem montanha. A minha só tem as árvorezinhas ali, né? Então eu deduzi por aqui, mano. Ainda mais que eu tô jogando de dia, daí essa luz na cara da gente. Aí a TV fica escura e eu não enxergo a bagaça aqui direito, mano. E eu já tenho que chegar a tomar uma. Acho que ele tem que dormir, cara. Ele não tá muito bem. Tô acreditando que seja essa, mano. Mas eu tô apavorado que não seja, mano. Senão o jeito é improvisar uma fogueira, botar uma carne ali. E seja o que Deus quiser, mano. Ah, não é aqui, quer ver? Ô, senhor. Não faz isso comigo, não. Se não for essa, só pode ser a do lado de lá, mano. Que carniça que eu fui perder essa bússola, cara. Ô, maldita hora. Tô achando que não é, galera. Eu ainda deixei o botezinho no rumo certo pra gente. Pô, mano, a gente podia botar um barquinho de motor, né? O bicho velho vai ficar. Ele gasta muita energia remando, cara. Muita energia mesmo. Mano, por um milagre, eu acho que é essa aqui, cara. Com a ajuda de Deus, eu acho que é. E o tempo tá meio fechado, cara. Não é muito bom ficar no mar agitado também, não. Eu acho que quanto à água, tamo tranquilo, né? Depois a gente ainda tem que achar. Depois a gente vai passar pra fase das argilas. Aí a gente pode construir uns jarrinhos, né? Mano, não é a minha ilha, cara. Ou é? Eu não me lembro daquela torre ali, não, mano. Ó, tô vendo uma torre ali no canto ali. Mas é a minha ilha. Que milagre, cara. Ó, achei que era uma torre ali, um bagulho ali, mano. Acho que deve ser um bug do jogo. Ou não é a minha ilha? É ou não é, mano? Esse negócio de é ou não é, ferrou, né, cara? Eu acho que é. Se não for. Ó, aquele risco ali, mano, ó. Quer ver que não é, galera? Putz, grilo, cara. Eu não reconheço nem mais nem a minha casa mais, mano. Olha lá, ó, um bagulho lá. Deixa eu botar o remo aqui de volta. Opa!
Beleza, vamos dar uma leve olhada. É a minha ilha? É a minha ilha, rapaziada! Eu não acredito que eu acertei, mano. Vamos dormir aqui um pouco. Primeiro eu vou salvar. Jogo salvo. Vamos dormir. Que cagada, galera. Que cagada, mano. Deixa eu ver que hora que é. 5h40 da manhã. Já já está amanhecendo. Vamos pegar um bagulho aqui pra nós. Nossa, mano, e agora? E agora, José? Eu tenho uma corda aqui, ó, já. Ah, aqui, ó. Quatro cordas. Vou conseguir fazer o tear, galera. E agora falta. Onde é que eu deixei o botezinho? Foi pra cá? Primeiro eu vou beber uma água que eu tô morrendo de sede, mano. E eu já tenho que pegar e fazer mais água, mano. Muito, muito, muito very good, mano. Tá. Deixa eu. Aqui, galera, eu vou deixar essa. Aqui perto também. Beleza, se eu precisar, eu já tenho. Então o que que eu vou fazer? Vamos pegar aqui as 2, 3, 4, 5. Pô, mano, eu sempre me perco. Eu acho que é pra lá. Agora tem folhas de yuca aqui, mano. Deixei o porquinho morto lá. Ó, a gente foi naquela. Cadê o galinho? Muito bem. Vamos lá montar o nosso tear, galera. O nosso tear, mano. Ó, aqui tinha, ó. Toma no zóio, mano. Agora eu não preciso, não. Muito bem. Vou montar aqui num lugar onde fica meio à vista. Vamos lá montar. Cadê? O tear, galera. Olha aí, ó. Cruz, e agora o que que a gente precisa pra tear o couro? Agora, ah, mano, agora a gente pode vir aqui, ó. Cadê o tear? Suporte de curtume, não. Acho que é aqui, ó, couro, não? Aqui, ó. Tecido. O que que a gente precisa? Se for as fibrosas, folhas fibrosas, 4. Vamos fazer o teste, galera. Uma, duas. Acho que tinha umas maiorzinhas aqui, ó. Três, quatro. Vamos fazer o teste. Não, essa aqui eu vou botar lá na fogueira. Porque ele tá com fome, já vou ter que fazer um bagulho pra ele. Deixa eu ver aqui. Ah, não, agora eu tenho que vir aqui, galera, ó. Acho que é aqui. Acho que é aqui. Opa, peraí. Fazer um pano, quer ver? Ai, galera! Que legal, mano. Ó, já temos. Já fizemos. Fizemos já um pano, galera. Muito prático e rápido, mano. Galera, isso aí então, mano. Ó, ficamos bem, tamo tranquilo agora, mano. Já conseguimos explorar uma ilha. Depois a gente vai voltar lá e buscar aquele javalizinho bonito que ficou lá, né, mano? E outros recursos muito que vai ajudar nós aí, né? Desde já, muito obrigado por assistir o vídeo. Se tu der no like, se não é inscrito no canal, se inscreve, mano. E só vem com nós. Até o próximo vídeo. Fui!